Obrigado. Chamo-me Tintim já agora. Olá, eu sou o Simon Frankel e faço a voz do Tintim. Isto pode parecer uma loucura, mas eu tenho um plano. Milo, olha para isto. O licor. Que segredos é que tu escondes? Terra! Não, ainda não chegamos! Avec mes millions de sabor. Pois eu sou o Luís Mascarenhas e estou a fazer o Capitão Haddock. E é uma coisa que me está a dar um gozo muito grande. Até porque eu, quando era rapaz novo, colecionei a coleção toda do Tintim em português, porque é um grande gozo eu voltar à juventude. Está-me a dar mesmo gozo fazer isto. É uma personagem giríssima. Espero que eles façam mais. Haddock. Archibald Haddock. Muito obrigado. Não é preciso entrar. Eu fico bem, a sério. Carteiras. Não consigo resistir a essas coisas adoráveis. Mas é um hábito inofensivo. A sério. João Maria Pinto, filozelo. Um velho muito simpático, com uma pintarola que tem calma mania que se vocês descobrissem... Oh. Eu não sou má pessoa. Eu só vim ver a bola. Apanharam-me. Aquele jovem, como é que se chama? Olá, eu sou Pepe Rapazote e faço o Moda Fita. No filme As Aventuras de Tintim e o Segredo do Licorne. E chama-se Saccharin. E mais não digo. Vá ver. Encontrem-nos! Encontrem-nos! Encontrem-nos? Encontrem os dois! Sabe qual é o valor daquele pergaminho? Eu vou encontrá-lo com a sua ajuda ou sem ela. Aquele jovem, como é que se chama? Olha, agora mesmo a sério. Ei, desculpa, enganei-me. Esta escola bem com a outra. Olá, eu sou o Paulo Pires e faço o Barnabé nas Aventuras de Tintim, o Segredo de Licorne. Agora! Em frente! A todo o gás! Ali está ele! Olá, eu sou o Renato Godinho e estou a interpretar a personagem Tom aqui no Tintim. Oh, sim! É verdade! Senhora Salata! Oh, que campones encantadores! Sido muito veemente no seu apoio a este concerto. Olá, eu sou Castafiore. A Rita Blanco. Grazie. Por aqui, senhor? Oh, é uma pena, senhor. Com certeza. Eu sou Carlos Vieira de Almeida. Eu faço o Nestor no filme do Tintim, que é o criado tal. É sempre um gozo fazer isto. Vão dar um mergulho, rapazes! Vamos! Cheiro que vem aqui do hálito do Pefal! Sempre, vamos a isto. Nada tema, Tintim! A prova está segura connosco. Oh. Oh! Do pó. É para realismo. Cai pela escada abaixo. Nada tema, Tintim. A prova está segura connosco. Oh. Oh! Do pó? Onde estás? Eu já estou cá embaixo. Tenta acompanhar-me. Fiquei com uma queimbra no dedo do pé. Olá, o meu nome é Rui Unas e eu sou o Dupont Conté. O Dupont Conté sou eu. Ah, não, isso é o Condé. És o Condé. Eu sou o Condé. Traz. Oh. Take 2. Ok. Olá, eu sou o Rui Unas e eu sou o Dupont Conté. E eu sou o Nuno Marco e sou o Dupont Conté. E é um prazer estar aqui. E digo mais, é um prazer estar aqui. Cromos. Que cromos nós somos. Sim. That's all, folks.